vou ser rápido, eu sei que tá todo mundo cansado. Com fome. Mas é para aproveitar esse momento, para agradecer muito, assim. Agradeço a presença do André e do Rebuço, que tem ajudado muito. E eu acho que eu sempre participei muito de política, mas a gente nunca sabe o que é ser uma campanha até a gente se candidatar. Então eu sempre ouvia isso, e nesse pouco tempo desse ano que eu decidi vou ser candidato, fiquei uns 2 meses de pré-campanha, agora na campanha, que a gente vê a pauleira que é essa caminhada. Isso é uma das coisas mais difíceis da nossa caminhada militante, ativista, de sonho, porque a política está tão rebaixada, está tão renegada, que você se apresenta como uma alternativa política e todo mundo desconfia que você é um bandido. Então você que sempre colocou sua vida a serviço das causas, as pessoas olham para você e falam, você é um bandido, sabe? E isso é muito difícil. E não tem solução a não ser resgatar a política e construir a política de outro jeito. Se a gente renega a política, a gente cai num caminho autoritário. A gente cai num caminho antidemocrático. Então a gente tem uma obrigação como cidadão de reconstruir a política, de construir a nova política. E o que a gente chama da nova política? Tem até ali, deixei um pouco o livro, que foi um pouco essa consequência do mestrado, que é Caminhos para a Nova Política. Eu acho que a gente tá inspirado, por exemplo, nos movimentos culturais. A gente teve só no Brasil aqui, ó, Bossa Nova, Novos Baianos, Cinema Novo. Todos os movimentos de transformação da cultura no Brasil vieram com o adjetivo do novo. E eu acho que a gente tem que trazer essa energia utópica de fazer algo novo, fazer algo absolutamente diferente dentro da ideia da política. Então, nova política é adjetivar a política com essa energia transformadora de grandes sonhos. E a gente resumiu o nosso grande sonho, a nossa grande causa na ideia da fraternidade. Então, fraternidade, que é o nosso slogan da campanha, essa dimensão de fraternidade não é só apenas moral, religião, valor. Ela é política. Ela é um dos grandes ideais políticos. Se a igualdade foi a base do socialismo e a liberdade do liberalismo, a gente precisa resgatar a fraternidade como uma categoria política. E o difícil é traduzir isso. Ontem a gente estava numa reunião da equipe da campanha, até de noite. Pô, o que é fraternidade? E a gente ficou patinando. Mas alguns elementos é o que a gente entende como fraternidade. Primeiro, a ideia da colaboração. Então, todo o modelo de desenvolvimento que a gente tem hoje foi pautado na ideia da competição. A competição é o que gerou grande eficiência, mas ela gerou muita sustentabilidade. A nossa sociedade é uma sociedade em rede, uma sociedade colaborativa, uma sociedade que as pessoas constroem o conhecimento junto no Wikipedia, que elas têm um aplicativo de celular para carona, para táxi. Então, é uma sociedade da colaboração. Então, a lógica colaborativa tem que entrar na política. E o papel do poder público é fomentar essa lógica mais do que a competição. Outra coisa que é a fraternidade é resgatar a ética como uma virtude cívica. A inclusão social é outra das nossas grandes bandeiras. Não dá para a gente viver em pleno século XXI, sendo que a gente tem em Brasília uma realidade como o sol nascente estrutural. A gente não tem na estrutural e sol nascente universalização do saneamento. Isso é um absurdo ético. Não dá para a gente achar que isso é normal. Não é normal, em pleno século XXI, você ter populações que ganham menos de R$70 por dia e não tem água encanada. Tem 8 mil pessoas na cidade estrutural, numa favela, que não tem água em casa. A gente está no século XXI. Isso é um absurdo. Planaltina, tia Marli também, que anda sempre nesses buracos, sabe que tem muita gente sem água encanada. Isso é tecnologia do século XIX. Então, fraternidade na política é o mínimo de justiça social. E Brasília, mais do que nenhuma outra cidade, tem todas as condições. A gente tem o maior orçamento per capita do país, mais de R$10 mil. O segundo maior é o Rio, com R$4 mil, e São Paulo vem em terceiro lugar com R$3 mil e tantos de orçamento do governo per capita. Ou seja, o Rio, que tem boa parte do seu orçamento ligado aos royalties do petróleo, tem menos da metade do nosso orçamento. Então a gente tem todas as condições de não ter mais uma situação de pobreza extrema como a gente tem. Isso é um imperativo ético. E fraternidade também é sustentabilidade. O modelo está errado. O modelo de desenvolvimento está errado. A gente tem mais carro e demora mais tempo para se locomover. A gente trabalha mais e tem menos tempo para ficar com a família, ter bem-estar, ser feliz. Então, sustentabilidade é mudar a lógica.
É a gente fazer o que mais importa, o que mais faz a gente feliz. Essa é a grande premissa da nossa candidatura. Pensar a política como valor e não como uma lógica de interesse utilitário, instrumental, que é o que está regindo a sociedade. E a gente acha que é possível. E a gente tem um conjunto de propostas que depois a gente pode detalhar, tem nosso site, tem os materiais. E uma delas, essa dimensão é do direito à cidade. A gente tem que resgatar Brasília. Brasília nasceu de um grande sonho utópico. A gente tinha aqui no começo Niemeyer, Altos Bucão, Lúcio Costa, Darcy Ribeiro, Anísio Teixeira. A gente teve os grandes pensadores do Brasil vieram com um grande sonho humanista de transformar a cidade. Isso foi relegado. Então a gente tem que transformar Brasília a partir dessa energia num novo modelo de convivência. É a melhor cidade do mundo para a gente ter uma experiência piloto, inovadora, de mobilidade urbana. Se na Holanda você tem ciclovia, não é para acabar não, né? Brasília é a melhor cidade do mundo. Pois é. Então Brasília é a cidade que a gente pode ter uma experiência, como a André falou, de ter energia, uma emissão zero de carbono, mobilidade urbana. Então resgatar Brasília nas suas praças, nos seus parques, na sua dimensão verde utópica que estava na sua criação. E outra grande bandeira é a ideia da democracia digital. Como o André colocou no início, a própria rede nasceu da visão e do diagnóstico que o modelo está falido. Ninguém aguenta mais partido, ninguém aguenta mais esse modelo eleitoral. A gente tem que fazer reforma política, mas isso não vai resolver. A gente está numa crise, a gente está num momento de transição da civilização. O velho modelo acabou e o novo não nasceu. E ninguém sabe para onde vai, mas certamente vai passar pelas redes e pela tecnologia. Então não dá para uma pessoa, um adolescente hoje, decidir tudo aqui no seu celular e ele não decidir nada na política. Então a gente quer radicalizar a participação direta da sociedade nas decisões. Uma das nossas propostas concretas é colocar todas as emendas do nosso mandato para que a população decida através de votação online. A gente vai fazer um aplicativo para que as pessoas decidam onde elas querem que a emenda orçamentária seja colocada e que participem da construção dos projetos de lei e orientem as decisões do mandato. Então a democracia digital é o próximo passo para a falência desse modelo. Então são dois caminhos que a gente tem. Então eu queria agradecer, isso que o Regulo falou é importante. Eu primeiro agradeço, a gente sabe que não é barato um almoço desse. Vocês fizeram um esforço, isso é muito importante, porque a gente que faz a política em valores é nisso. Campanha hoje para o deputado é um negócio de R$1 milhão. E isso é investimento das empresas depois que vem cobrar o troco. A gente não aceita isso. Então a gente está fazendo essa campanha com a ajuda de vocês. Então vocês já são parte desse processo. Muito obrigado por se disporem a vir, para ajudarem financeiramente, se engajarem. Agora, muito mais importante é que vocês nos ajudem a multiplicar essa causa. Eu quero ser o representante de uma causa. E eu quero que vocês estejam juntos divulgando essa causa, que seja a causa de vocês. Campanha, o melhor exemplo é o Regufo. O Regufo foi o deputado federal mais votado do país nas últimas eleições. Ele proporcionalmente teve mais votos do que o Tiririca 3 vezes. Então o Regufo é uma causa, um ideal e um panfleto na mão. Todo mundo conhece o Tom Regufo. Então ela é a prova que a gente pode fazer diferente. Então me ajuda a multiplicar. Vamos sair daqui com uma reunião na casa de cada um para a gente falar com 5, 10 pessoas. Se o sonho se espalhar, a gente consegue fazer isso junto. Então, muito obrigado, eu conto com vocês e obrigado pela presença. Uhul.